Acesse agora o Skin Club, melhor site de abertura de caixas e upgrade. Entrando pelo link da descrição, você pode ganhar até 25% de bônus no depósito. Aqui você encontra diversas caixas que você pode abrir e conseguir um lucro, além do sistema de upgrade. Então conheça o Skin Club, o link vai estar aí na descrição. Tá querendo comprar uma skin de CSGO? Acesse então blakestore.com, melhor opção com os melhores preços. E além de vender as skins, eles também compram seu inventário ou então fazem upgrade nas suas skins velhas. A Blake Store é uma das pioneiras de venda de skins aqui no Brasil. Eles aceitam todos os métodos de pagamento e entrando no site vocês vão ver a variedade de skins que tem. E se não tiver aquela skin que você tá procurando, você pode encomendar através do Facebook ou pelo WhatsApp. Para ter um desconto maior ainda e pagar mais barato, entra pelo link da descrição e usa o cupom CSR. Tô mirando. Tá aqui. Redor. Vai tá de entre frag. Ah, vou pedalar dois, mano. Boa. Dois tapete. Vai cair. Caiu um e o outro em cima. Em cima. Em cima. Boa, poucas. Don't talk about my one taps. Ah, live. Tô L. Tô bem. Tô meio também, L ou meio, janela. L aí, cara. Tô de kit. Faltando um lá. Dá um pé bomba aqui, primo. B tem. Dois ratos. Decoy. Dois ratos. Puxando. Voltou. Parou, voltou B. Acho que é B. Voltando pra B. Que não. Tô sem dar cara, já vamos voltar ainda, acho. Tá. Será que eles voltam aqui? Ou vai passar o L. L é o L. Torres passa o mercado. Tô olhando. Tá olhando o mercado, sozinho? Também, sim. Mercado e L, tapete não. Meu Deus, o cara tá andando na vida mesmo, hein, véi. Affirmative. É B. Entrou, passou o mercado, L. Ah, vou pedalar dois, velho. Tem B na boca aqui, pesa. Fugindo B. Peguei um carrinho. Mais entrando. Boa. Dois tapete. Vai cair. Caiu um e o outro em cima. Em cima. Em cima. Boa, poucas. Top janela. Os caras tão achando que é assim. Nossa, comprei errado. Tô zoando muito, mano. Tem alguma toalha aí? Comprei teco, velho. Caralho, que porra é essa, velho? Bateu ainda, Lin. Bateu, mano. Faz uma botada aqui. Rolou B1. Tem B aqui, também tiro de alta. Por que? Rato e tapete. Rato, velho. Tô com 10 de vida, hein, guys. Na B. Vou ficar perto da B aqui, tem mais um com rato, guys. Bate em mendigo, velho. Me dá o pena. Fazia tempo que eu não fazia isso. Vou fazer a guerra na cozinha. Tem mais um aqui também. Já tempo, velho. Vem bater meio aqui, ó. Bate ali. Bate em mendigo junto, FNX. Calma. Tô chegando pra bater ali. Vai o Alck, padrinho. Porra. Oh, meu Jesus. Calma, vou pagar meio pra vocês quebrarem, ó. Pega a teco aí depois. Entrou, liga. Carroça com de vida. Carroça e rato com um também. Carroça com de vida ainda e outro pra B. Deploying flashbang. Laying down smoke. Eles não vão jogar meio mais não, velho. Eu vou rodar pra A, Jafão. Ok. Vou arriscar pra lá. Ó, o Japa já avançou. Tá aqui. Que delícia, Japa. Os três? Muitos. Palácio e caverna. Vai ficar bem complicado. Tem um bang pra você abrir caverna aí, primo. Eu acho. Quer? Pegou no clique. Botei o C4. Esse moleque. Agora a bug é minha. Palácio. De vida, Palácio. Tira, tá com de vida não. Só pegar no tirei clique. Tirei 28 só, o outro que tá miado. Alp.
Beleza, Jefão. Ruim. Que isso? Caralho. Olha o Jefão. Foda-se. Caralho, velho. Quebra, quebra. Sai, sai, viado. Tô eu, tio. Sai fora, tio. Tava mutado. Olhei pra ver, hein? Não vi nada a ver. Mocou meio janela. O cara no L aqui. Tô mirando. Mais um, mais um. Ligação de C4. Caverna, caverna. Liga, bate... É o caverna agora. Comprar um grafite aqui. Em meio. Em meio. Mais um, passou smoke meio. Vou ver a boca do L. Tira a cara. Relaxa, vou subindo liga, subindo liga. Vai lá, sub. Caverna. Deixa a caverna entrar, tá, cara? Tô virando pra CT, tá, Pesa? Você tá solo aí no meio. Tá, tá, tá. O do A pode deixar entrar, tá? Que eu ganho aqui depois. Voltou, correu A, correu A, correu A. Tá, tô vendo sua cabecinha. Pera, pera, pera. Voltou da pasta. Rato, rato, rato indo atrás de você, Jeff. Televisão costa, televisão costa. Morto. Esse pode estar janela, maroto. Deve estar pra aspa. Pode estar janela, maroto, não sei. Nada da base. Tirando meio ainda. Pé janela, eu tô olhando o CT. Tem quatro sua TV aqui, família. Uma hora vai pegar esse molotov. Colou bem rato aqui, mano. Rato, quer dizer, rato, rato, rato. Tomou o molotov no pé, Jeffão. Tá bom. Cola aqui, Pedro. Chegando, chegando. Peguei rato. Meio clear. Mirei esquina pra você, olha rato. Mais um meio, meio, mais um meio, meio, meio. Tá no meio. Nice, nice. Que merda, né? Quer ver que vai vir smoke janela esse round? Off caverna. Mas vai chegar. Sim, sim. Não tem, não, tem. Não, agora não, agora não, relaxa, tomou o cara. Cadeira, cadeira um. Feita cadeira e outro com L, se pode. Passou L já. Pode. Deve estar moscou. Não brinca não. É sério, certeza. Tá lá ele. Será, mano? Tô falando, porra! Será? Será? O cara tá ali tirando. Tem granada pra lá, Samara? Tem, rapaziada, tem um banco. Tá louco, taca, aqui taca. Na bem. Mas relaxa, eu consigo ver se passa aqui pro janela. Uhum. Tô chegando no B pra você, pra te ajudar. Esse. Pode entrar de jungle, viu, clã? Maro tava se vira aí. Agora aí, amarelo. Cadê a porta dessa? Bangou B, bangou B. É B, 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 B. Miro, eu miro pra você. Pera, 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 pera. Passou, passou um. Passou um. Um já tá na van. Caiu, caiu. Ok, ok. Smokou. É aí? Bora, chip. É, é aqui. Comeu, comeu porta do mercado. Porta do mercado e default. Tô miado também, velho. E eu acho que o outro tá no forest, hein? Onde tem? Forest tem. Tava um com mobile, hein? O outro tá perdido, cuidado marotado em cima. É, de LL, perdeu, de SG. Já. Vou bangar a forest, pera aqui agora. Embaixo do banco, sombra, sombra invertida. Sol, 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 tá no sol. Não abre, velho. Caverna 1. Colou um tapete de álcool. Banguei rato, banguei rato, banguei rato. Mais um rato. Mais rato, mais rato. Mais um. Mais um, mais um. Flecha B aqui. Eu tô bem com você. Eu tenho.
C4 rato. Olha a esquina ali. Aí, Lin. Esquina 1. O bangal na esquerda. Em cima, pesa. Em cima agora. Tá aqui aí na também. Bom. Eita, viado. Oh, os caras bangou uma B aqui. Tem um SG na B aí, já. De base. Eu posso segurar a bang perfeitola pra você aí já. Caverna 1. Eu pego o caverna. Massa, caverna. Aí, peguei. Eu smokei pra lá, você tá caindo, eu smokei. Beleza. Tá bem o último, tá bem. Sei. Não caiu. Não caiu, tá a janela. Menos 47. Que porra é essa? Pega minha AWP, janela. Eu quero fazer uma play aqui que não tá acontecendo, velho. Pô, tá muito parado de CB, os caras não fazem rush, mano. Cara, é muito devagarzinho, velho. Caverna zoada. Palácio é meu, palácio é meu. Tá, vou fazer um HI caverna. Renovei palácio. Vamos redominar o meio aqui. Vamos. Só dar uma mira. Mira em meio. Nada. Nada mesmo. Olha rato que eu miro esquina pra você. Não? Tá. Tira o rato ali com você. O que que você falou, pô? É, boa, não vai largar meio. Legal, vou largar. Eu quero cabecinha. Certo. Dead, né? Peguei palácio. Meio último, meio liga, esquina. Liga. Vamos. Pro L. Calmou. Já foi, pego. Não. Boa, é linda ali. Agora não vamos muito lá, já tem smoke, foda-se. Isso. Bang aqui, muita bang aqui. Caverna vai entrar, hein. Já molotou, veio caverna. Entrou. Aqui o palácio, rolando. Sanduíche. Tem dois lados. Não, também no cu. Será que essa parte tá aí, mano? Tá no fogo. Matei um pouco, tem um sanduíche. Tem um doado, tem um doado. Nada, costas. Tetris. Morreu Tetris. Nice. Cuidado, caverna aí. Usando a smoke também. Mirei palácio. Caverna. Boa. Good job, fez o John. Gostou, né, Link? Mocada, cabecinha em jungle e 3 palácios comendo CT, bora? Bora, eu faço. Vai. Faço jungle. Bora. Vai. Vou coletar vai, aqui que eu vou soltar. Palácio. Compra kit. Palácio no AUK, na bang estoura. E vai fazer qual? Eu vou fazer jungle, primo. Cabecinha. Então vou deixar a CT aberta, faço cabecinha. Isso? Relaxa. Vai. Fiz a minha vou flash. Cara entrar. Fiz. Fiz outro, né? Fogo. Passa CT no bolt. Engole CT, todo mundo. Engole CT. Come CT. Cagado esse velhote, mano. Morreu CT. Mais dois CT. Tem o bang, quer CT? Não. Vou jogar pro jungle aqui. Que é isso, Elite? Jungle e dois base. Fudeu, clã. Se ganhar, eu te dou o cu. Isso, sai fora. Nossa, agora me ganha. Isso, mano. Tá andando com os caras errados aí, mano. Ai, caralho, esse cara é foda. Fiz. Ó, vou pegar uma. Vou guardar a minha pro retake. Buguei jungle. Nossa, areia. Nossa, mas. Peguei, foi essa. Planta rápido, só isso. Nilba. Boa. Tem o flash. 2-2. Vai lá. Bate CT chegou. Vai lá, liga. Linda. Boa. Acho que é base esse. Base, Padrinho. Liga. Subindo, liga. Sim. Marotou.
Falou e disse, Lin, falou e disse. Pode fazer? Pode fazer, pode fazer. Ok. Vou bangar pra vocês comerem. Banga, banga. E agora? É sim, viu? Você nem vê. Fogo, um fogo, areia. Areia. Abriu fogo, abriu fogo. L. Passou pra van. Peguei a van. 2L, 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 100%, 2L. Vou bangar uma pro L. Passou sombra, sombra. Morreu sombra. Boa. Pode plantar, planta default, Jeffão. Planta um default. Edward, né? Porta do mercado. Peguei L. Matou o Edward? Matou, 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 matou. Matou o Edward. Planta, já. Plantei pro L. Isso, porra. CT correndo. Que isso? Tá CT aqui. Perto do mercado. Tá indo, velho. Tá indo pra cima, tá indo pra cima. Não brinca. Porta do mercado CT lá. Jesus amado, japonês Albert. Comendo resposta CT, rapaziada. Boa, Albert. Pega W, pega W. Gravei palácio. Cabecinha 1. Tá cabecinha agora. Jungle, jungle de Alp. Eu pego o jungle. Relaxa, espera um pouco torar, espera um pouco torar, espera um pouco torar. Cabecinha morreu. L, L. Smokei jungle. Já aberto. Molotov aí, liga. O L e o Alp deve ter rodado base, o Alp deve ter rodado base já. Liga esse mano. É, Alp tá base, certeza. É o Kogu. Mirei jungle. Só valoriza aí que o Jeffão tá correndo o mapa todo. Beleza, beleza. Com L. Caiu, liga. Tem um cabecinha, Jeffão. Clicou, clicou. Plantou default? Nossa, ah, ele mirou. Ganhamos, mano. Ganhamos, ganhamos, porra. Ganhamos, ele mirou, você demorou 3 dias pra tirar, mano. Fraco tá cansado. Rapaziada, eu vou passar boa, hein, mano. A gente vai na cara. Janelão, vai dominar 2,5 e vai voltar a todo mundo. Splitear 2 liga, 3 caverna. Então vai. Dominar o meio, deixar 2 e a gente volta a caverna depois. Hein. Tá atrasado aí. Quantos, velho? Quantos meio? Vamos bangar, vamos bangar. Fala de novo, Link. Deixa dois meio. Vamos deixar 2,5 só. Estourou um pouco. É, que até psicológico. Fica 2,5 aí, ó. 12 aqui, leva C4 já. Vou renovar smoke janela já. Conhece. Mandou meio. Cuidado do rush. Renovei smoke janela. Link, é smoke CT. Tá ou em cima do rato. Rato pulou do boca roça. Vou smocar de novo. Atrás do L, atrás do L. Tá, vou deixar ele quieto aí, fogo. Vamos pra. Fogo, fogo, fogo. Larguei, um L. Fogo do lado, fogo, fogo. Lado. Chegando, chegando. Linda. Vai ter um liga então. Vou plantar um do L, ninguém base. Plantou pra onde? Pro, eu plantei pra liga. Beleza. Vem pra cá, Jefferson, vem pra cá. Eu tenho uma flash pra você picar. Fica aí, fica aí. Nada costas. Que isso? Mano, mano, quer tomar um pound. Tomou dois tiros, um tiro, digo. Só pedir, Jefferson. É, vai, banga, banga, banga. Flashback. Não, não tá, não tá. Tá agora. Caralho. Tá, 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 tá. Redor, redor. Pai tá de entre frag. Janela 1. Tem um mercado ainda. Mercado, certeza ainda. Mercado, mercado. O outro não sei, guys. Mercado clear. Eu matei o do mercado agora com a janela. O outro eu não sei, velho. A WP janela. Caralho. Ó, o pesadelo foi.
Dois liga. Cabecinha liga na esquerda. Banga, banga. Esse clipe armado. Bonito. Planting. Caverna, pode. Vocês querem que eu ganhe sem dar tiro? Não, normal, eu só quero, ganho. Eu quero. Chegou. Ele vai te buscar, hein? Não vai não, ele tem medo. Ai, velho. Ganhou. Visual, cara. Ganhou. Ah, tá ligado, tô sabendo. Invictus? Invictus. One more day. Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true, but the world is pretty cool.